vírus não me impede que eu me sente. Era o contrário. Ninguém me impede. Esta palhaçada toda. Estamos aqui na Várzea Pequena, em Tomar, Portugal. No meio de toda esta palhaçada. Eu aqui estou sentado, aqui num banco, porque ninguém me impede disso. É absolutamente ninguém. E vocês, pessoal? Como é que é? Tudo fixe? Aqui estamos no meu local de descanso na Várzea Pequena, Tomar, Portugal. Fui!